andando indo fumar cigarro, né? Vai guardar a baga? Vamos guardar a bisnaga aqui, porque, mano, você viu que o carro já tá... Vai aumentar 6,5. Então vou levar a betoneira, vou levar a ferramenta e vou pegar uns materiais que a gente possa usar. Aí cimento, meu, pega, sei lá, uns 6 sacos de cimento. 6 de cimento. E aí pedrisca e areia tá no comecinho, tá em pallet. Pega aí, quantos? Então uns 12? Deixa eu ver quanto carrega teu carro, mas acho que dá pra pegar uns 20 de cada. Tá bom. Partiu? Mais um pedreiragem, caralho! Vamos, porra! Calça do pedreiragem, tênis do pedreiragem. Vambora! Tem bastante, quero ver pra ajudar, hein? Show do Matuê, voltei como? Nossa, você tá moderno, hein? É, igual ele fala, tô exato. Esse vagabundo aí que paga de DIY, meu irmão, não ajudar dessa vez, ficar tomando brejinha, tá ligado? Vai se fuder. Vai se fuder, porque, mano, há 20 anos atrás eu dominava nessa porra aqui, era eu, Camasa, Deluca, Gago. Quem mais? Ixi, você viu que o Caio chegou aqui, ele mudou, ele tava mó de boa. JP Danta, esses caras tá ligado, mano, nós roubava poste na rua pra andar aqui. Viu? Então vai. Everton Tutu, Danilo Inglês, vai vendo. Até que você tava na fralda, tio. Respeita, tava lá todo cagado. Salve, da hora. Força. Vamos embora, né? Caralho. Como não? E aqui foi? Da hora. Até as 9 da noite? Salve, salve aí. Novo integrante da Pug aí, ó. Skateboard. Você acha que o bicho gosta de madeira ou não? Vira as costas aí, ó. Ô, louco, logo a serra. Monstro da madeira da Pug. Esse aí foi o artista do vulcão lá do Tuê. Nossa, o cara é um amigo exemplar mesmo. Olha lá o tênis que ele usa, velho. Tênis do DIY, velho. A Leroy não nota nós, ó. A gente usa o tênis da Leroy, ó. Dexter. E ó a barrinha cortadinha igual, os caras são gêmeos. Ah, e chegou a equipe, os caras já vieram de colete, ó. E aí, monstrão, prazer, cara. Prazer, Dex, da hora. Da hora, mano. Licença, que da hora. Tão feliz? Nossa, nem... Tão feliz, monstro. Tá aqui, ó. Finalmente. Finalmente. Que bom, monstro. Fiz mudança esses dias de casa, né? Fiz a reforma, falei, nossa, o próximo final de semana vai ser o Chile. Curti a casa nova, pô. Pedreiragem! Vai ser o mais corre. Você vai ver. Então, a gente tava trocando uma ideia aí, Caião. É de talvez montar a parada aqui, porque eu já vi que vocês criaram tipo um circuito aqui, né? Um flow, tá bom? Um flow, é. A ideia era fazer aqui, ó. Perfeito. Essa borda aqui já pra ajudar, tá ligado? A gente fazer ela aqui e fazer rampa de todos os lados. Caso o cara sair da borda, vem aqui mandar um flip de bola e pro gap. Então, mas a ideia de uma pirâmidezinha bem lenta. Delta, vai ficar bem louco. Então, porque a ideia, mano, vocês já estão com o palco ali, mano, fazer uma pirâmidezinha aqui bem lenta, tá ligado? Sim, um bagulho pra aprender manobra, pra ficar, porque também não adianta fazer um bagulho grande ali. Assim, tá ligado? Ela ser bem extensa, tá ligado? E não tão alta. Perfeito. Porque aí, mano, que altura? Gente pra borda. Mano, eu na faria altura da borda? Não, eu faria um pouco mais baixo pra dar pra usar a borda tipo de curb, tá ligado? A gente tá aproveitando a borda. É. Aí conversa mais com o programa, tá ligado? Que a galera vai ver em não, casa. Essa mano, essa ideia do tem um pico, já tem uma borda. Perfeito, demorou, faço a rampinha, um trampo simples. Que a ideia da pirâmide mesmo é unificar, né? Você conseguir. Aí, tem uma linha nos três, do mirante é isso. Você conseguir andar é que a gente em tudo. Faz o não, formato aqui, tipo esse, um esse box. Aqui tá perfeito. Então. Todos os ângulos você consegue entrar e sair da Delta, né? Eu abrindo, porque eu não sei mais. Deltinha? Levinha? Maciazinha? Pra prender de manobrinha? Aqui no Mirante de lá pra vocês vão ver. Obstáculo. Usa força. Obstáculo. Usa força. Caralho, isso aí foi bom, hein? Caralho, que cara. Você bate na marca? É?
vejo nada. O que aconteceu? Tem outro quê? A broca tava quente, você jogou dentro da água. Nossa. E agora? Quanto tempo demoraria pra encher de entulho o que você tá cortando em 3 minutos? Agora. Montaram com isopor, mais ou menos o formato do obstáculo, porque o isopor vai poupar entulho. E agora a ideia foi botar areia um pouco embaixo pra essa areia segurar a pedra junto com o cimento e dar um pouco da pedra que a gente quebrou aqui em volta. O senhor é engenheiro da prefeitura? Já falaram com eles aí do Pinheiro? Ah, falou! Que da hora! Eu tô, claro, porque eu acho legal quando as pessoas se apropriam do espaço público. Sim. De uma maneira que elas possam usar e se sintam com pertença, né? Se sintam parte do lugar, né? É melhor do que quando a prefeitura faz uma obra sem comunicar ninguém, é verdade, sem trocar ideias e tal, né? Não, eu acho que é o que eu falo, as pistas de skate é legal, mas quando os skatistas vão lá e constroem, é. Tem uma energia diferente. Sim, sim. Mas parabéns, viu? Vocês são super equipados. Eu quero ver que eu quero que o senhor veja quando estiver pronto, que você falar, não, ficou bonito. Com certeza, bonito. Eu moro qual aqui próximo. É Francisco. Sou Francisco, Ricardo. Obrigado, viu? Ô, oh, que ferramenta que é essa aí? Essa aqui é o suco da loucura. Ajuda a trabalhar no sol quente. Qual que era o passado aqui do Mirante? Então, a gente, acho que lá para 2000, 2002, a gente andava aqui. Tinha um palco, uma mesa que a gente prendia ali na quadrinha. A gente fazia umas fotos, uns vídeos, a gente trazia aqui pro Mirante, mas o chão era bem ruim, né? Era o chão meio de asfalto. Seria da hora velho, bem brasa mesmo. Mas a gente andava aqui direto. Botava os palcos despencando, mesa despencando nos gaps, pulava os gaps, fazia umas imagens, foto. Aí isso em 2002, 2003, uma galera colava aí e a gente andava direto, mas depois que miou os palcos, foi desencanando, foi ficando o chão cada vez pior e aí a galera desencanou. E aí ficou um tempão que a galera parou de andar, foi desencanando, quebrou os palquinhos, quebrou a mesa. A repaginada no Mirante, que já é um pico importante na história do skate paulistano, começou com o desejo de ter um lugar para andar na pandemia, tá ligado? Depois disso a gente foi atrás da prefeitura, a Associação do Alto de Pinheiros, para legalizar o pico, para não acontecer com milhares de picos que a galera se esforçava, juntava recurso, consertava e a prefeitura vinha e destruía, né? E aí a gente perdeu a mão e virou tudo isso aí. Meio cimento, três pedras e três sacos de areia. Esse é o concreto perfeito do pedreiragem. Vou botar tudo de uma vez, vou botar. Deixa enquanto o cimento primeiro, mano. É o 20ª pedreiragem, velho. Aí cria uma maçaroca, quem que tira essa merda daí agora, mano? Puta, é verdade. Tá todo mundo de rindo na minha cara aqui. Nossa, cara. A parada que eu mais falo sempre, mano. A porra da pedra primeiro! Eu nunca falo isso. Vamos começar a botar pigmento já pra ficar vermelhão. Branco é PVA, cola branca, diluída com água. E aí a gente usa muito pra chapisco, pra fazer reboco, essas coisas que ele dá uma aderência, né? Ele cola a base com coisa cimentícia. E aí o legal de passar ele nessas entradinhas de rampa, que fica uma camada meio fina, é que você garante um pouco mais de aderência ali. O certo seria um epóxi que serve pra isso. Mas isso é uma coisa que demora mais pra secar, fica mais cara. Dex, alisa ali também, ó. E tem um buraquinho aqui também, ó. Ah, vai tomar no soco. É gostoso. Tá demorando, né? Ficou arrumando os bagulhos.
Tem uma ramelada só. É sério, pode arrumar. Ali, ó, é verdade. Ó. Ali, ó, tô até vendo aqui, ó. É porque é meu nariz, né? Isso, ó. Dá uma sentadinha de leve. O que vocês fizeram aí? Já sobrou um concreto ali, ó. Levar um raizinho ali pra alegria da galera. Bolezinho. Ele não bebe, rapaziada. Vocês estão assistindo o programa, acho que o Dexter bebe pra caralho, mano. Mó lorota, mano. Para trabalhar até que ele trabalha, mano. Ali, mostra o rapaz trabalhando. Sozinho, ó. Caralho, obrigado por fazer a moral. É isso. Mas faz meia hora que ele tá aqui, não se empolga não, rapaziada. É recente. Foi fácil esse. Opa, ei, foi fácil. Fácil nada. Foi ridículo de fácil esse. Não, mas esse foi o mais rápido, a gente nunca terminou de dia. É, isso é verdade. Tá e feliz. Agora vai ficar um circuitinho, né? Agora tá. Será que vai render boas linhas? Caralho, melhor que o Dexter! Vamos, Beni! Ó, acho que vamos deixar esse aqui do Beni. Vamos deixar esse aqui, ó. Ó, Beni, esse aqui é a sua marca. Olha o que você fez aí, ó. Yeah! Vai lá, vai. A lombar no dia seguinte. Eu achei que o cara ia jogar mesmo. Elegância. Você achou? É ótimo. Só queria falar que o Dexter não trabalhou. É só pra sair no programa que ele faz parte. Ele chegou agora no final. Faz o quê, Caio? 40 minutos que ele chegou? Galera, de verdade, o Dexter trabalha às vezes, mano. Às Olha vezes. Olha isso. Beleza? Chegou agora. Olha que chegou agora. Local Master daqui andava comigo há 20 anos atrás. Aí só por isso que ele fez hoje, veio pra ver se tava bem feito. Pra ajudar, porra nenhuma. Primeiro obstáculo que a gente termina de dia. Nossa, nem fala, mano. Eu botei um produto. Nós aí. Também. Vocês também? Nós também. Agora é só mandar esperar bravo. Até segunda-feira, vamos respeitar. E é isso, quer colar, mirante, faça acesso, vim de busão, qualquer lado. Cola, faz a sessão, respeita o rolê do próximo, leva seu lixo. Pô, e não cadê? Causa. Quê? O Caio lá, Caio. Pra caralho. Cansa. Cadê ele? Descansar, ó. Dá seus créditos? Vim pelo skate, tá ligado? Que ele me proporcionou várias. Falei, hoje eu vou proporcionar uma pra ele, tá ligado? O skateboard, mano, porque skate é foda mesmo. Aê! Caralho, foi da hora, hein? Obrigado. Caralho, foi da hora, hein? Caralho, mano. Que dia da hora, hein? Vamos dar ali, ó. É uma vassourada, você tira tudo. Cadê o Dexter, Marquinhos? Passou, hein? Passou já. Que horas ele combinou? 11h30, 11 horas. Oh, não era às 9, mano? Era 9 da noite. Era às 9. E aí, Bobs? Bom dia. Olha aqui, Dogs. Vendo o kit certo do Black Meat, hein? Certo. Caralho, aqui o Black Meat. E aí, Marcão? Bom dia, bom dia. Bom dia, como é que foi sua noite ontem? Bem bacana. É? É, bem bacana. Deixa eu falar, bom que vocês chegaram agora. Vocês vão ajudar, vocês carregam o saco, pelo menos. E meu? Eu tô fazendo uma obra lá em casa, lá. Esse era o projeto. Aquela é a execução. Nossa, que semana. Salve Black Made Skate. E aí, você anda de skate faz tempo? Não, comecei pouco tempo atrás. Quer dizer, eu comecei há muito tempo, só que eu não fiz nada e agora que eu tô me aprofundando mais, sabe? Que da hora, mano. Tá. Obrigado, viu? Mais um. Mais um. Mais um. Vermelho. Agora amarelo. Vermelho. E azul. Olha o skate, vai, mano.
yeah, yeah, yeah. Valeu, galera, mais um episódio de Pedreiragem. Agora foi no Mirante da Lapa. Quero agradecer muito a todos os locais aí que colaram, ajudaram, começaram a construir aqui no Pico. Infelizmente não deu para todos colarem, que a maioria deles trabalham, mas estou aqui com o Camazano, João, novela que sempre cola, Balbs. E é isso, espero que vocês tenham gostado. A gente resolveu fazer um obstáculo mais leve, mais tranquilo, para aprender manobras mesmo. Saiu algumas boas. Espero que vocês curtam o episódio. E é isso. Venham fazer a sessão. E que vocês indicam pra quem cola no Pico? Ah, de boa. Só colar, dá. Se divertir. Tranquilo. É isso então. Até o próximo. E valeu. Valeu. Nossa, que otário. Eu sabia que você ia fazer alguma coisa. Por isso que eu queria estar do seu lado, velho. Ainda bem que levantou a câmera bem na hora. Black Media. Isso é uma metáfora do skate brasileiro. Cheio de nó. No depósito tinha pó de pedra e pedrisco. Certo. Só que os caras embalam com saco de pedra. Vocês pegaram só o pó de pedra. Só eles que tem pedra nesse cara aí. Ah, você tá brincando. Pode botar um bolho negro na Black Media? Tá autorizado? Nesse episódio, pode? Pessoa física, João Lemos autoriza. Da hora, João. Da hora o Crooked, hein? Viu o personal Noia? Aqui, ó, isso aqui é personal, velho. Vai dar aula de bike, mano. Cheiro de velho barreiro, mano. Toma no cu, eu não preciso que eu não faço nada, não. Não, mas... Valeu. Legal você na frente. Dão branco. Eu ia dar um bagulho ali. Ah, mano. Oh, mano. Tá bom. Era pra ter voltado. Olha o cara. Se me quadrador, minha roda tá bom. Caralho, hein, Dom? Valeu. Nossa, eu sabia que você ia fazer alguma coisa, por isso que eu queria estar do seu lado. Ah, sabe, eu tava tentando pensar um negócio que eu ia te jogar na câmera. Eu sabia. Mas não deu certo, mundo, dessa vez. Dessa vez não deu certo.